Olá, galerinha do YouTube, Marcelo na área, e hoje estou trazendo para vocês aí mais um tutorial de como gravar a tela do celular de vocês. Observação, vocês vão poder gravar o som interno do celular, isso mesmo pessoal, gravar o som interno. Então vamos nessa? Então vamos lá! Então galera, bora lá! Antes de começar, eu quero avisar vocês que este aplicativo requer root, porque assim ó, até onde eu entendi, o sistema Android ele não permite gravar o som interno por questão de segurança. Então, os aplicativos que fazem isso, eles vão precisar de root, entenderam? Se houver algum método aí que não necessite de root, por favor deixe nos comentários que eu quero dar uma olhadinha. Então vamos nessa. Pessoal, vamos conhecer um pouquinho desse aplicativo, tá? Vamos nas configurações. Vamos ver o que temos aqui. Ó, configurações de vídeo, tá? Modificação de vídeo embutido aqui, ó. H264, tá? Resolução, transformação de imagem, time-lapse, áudio, fonte, microfone. O que, que é o interessante, ó? Ó, fonte, mudo, microfone, interno, interno mais microfone. O interessante do interno mais microfone é o seguinte, pessoal. Por exemplo, tu tá gravando uma gameplay com um amigo, tá? E tu quer gravar uma videochamada com o seu amigo enquanto você joga no PC, por exemplo, tá? Você vai ativar essa opção aqui, interno mais microfone, e tu vai poder gravar a voz do teu amigo e mais a sua voz, enquanto isso grava a videochamada na tela. Interessante, né pessoal? Vamos ver aqui mais, taxa de amostragem. Cara, aqui você pode ativar e desativar a cam. E a transparência da cam também, ó. Olha só que interessante. Ela vai sumindo, descendo. Olha meu mão lá. Agora vamos diminuir. Olha lá, tá aparecendo meio fraquinho. Mostrar toques, onde conforme tu aperta ela vai mostrar o toque na tela. Assumiu. Vou tirar esse mostrar toque porque eu não gosto. Parar na tela apagada, tipo, tu vai bloquear a tela do celular e o vídeo vai parar. Bom, bora testar, né? Vamos ver se realmente funciona. Meu interesse mesmo é mostrar pra vocês esse negócio aqui, ó. Ó, gravação interna mais microfone, tá? Pra mostrar pra vocês como funciona realmente, tá bom? Eu já tô com meu fone aqui, ó. Vamos plugar. Tem um outro aplicativo que faz a função de gravar o som interno, só que não é tão bom quanto este aplicativo, tá? É o MobZen. Tem uma versão específica pra quem tem celular Samsung e tem uma versão para outros celulares também. Vamos desativar, cadê? Caraca. Vamos ver um joguinho aqui pra testar. Vamos botar gravar, né? Tá gravando, tá branco ali em cima. Vamos ver um jogo aqui pra gravar aqui. Vamos virar a tela aqui, deixa eu virar a tela desse celular também. Deixa eu ver se consigo segurar aqui. Ó, single player. Vamos carregar qualquer um deles. Tá, como vocês podem ver, eu estou no fone, tá? Eu tô conseguindo ouvir o som do jogo direitinho. Deixa eu botar na água ali, onde sai mais som. Voando. Ah, pessoal, vou tentar mexer aqui com a outra mão. Ó, vocês estão vendo? Tá saindo som pelo fone, ó. Coisa que o MobZen não faz, entendeu? Tipo, se tu quer gravar o som interno, tu não consegue ouvir o som que tá saindo no jogo. Entendeu? Tipo, tu bota o modo de gravação interna e o que ele faz?
E tipo, tu não consegue ouvir o que o jogo tá reproduzindo de som, entendeu? E vamos pausar a gravação, só baixar. Eu acho que é só para mesmo. Eu parei a gravação. Vou até gravar de novo. Nossa, deixa eu ver de novo. Tudo errado. Tem uma minha cara feia. Screen record. Oh, Deus. Vamos tirar do fone. Meu interesse é mostrar o sinfone. Ó. E grava numa boa qualidade, pessoal. Tá, como vocês podem ver, eu estou no fone, tá? Eu tô conseguindo ouvir o som do jogo direitinho. Deixa eu botar na água ali. Onde sai mais som? Bota, cara. Ai, tô voando. Deixa eu ver aqui. Ah, pessoal, vou ter. Então, pessoal, realmente deu certo, como vocês viram ali, tá? Este é o único aplicativo que eu conheço que faz essa função de gravar som interno, tá? Tem o MobZen também, só que o MobZen, olha, eu vou dizer, é triste o negócio. Eu não gostei, eu sei lá, eu não curti. Então, se você gostou do vídeo, já sabe, deixa seu like aí e se inscreva no meu canal se você não é inscrito ainda. Falou, galerinha, e até a próxima.